Bem, pessoal, estou aqui de volta para trazer um vídeo inédito para você. Eu estou aqui com essa garrafa PET, que é uma garrafa dessa de óleo de cozinha, muito macia, muito fácil de trabalhar com ela. Eu vou mostrar para você como que você pode fazer um enraizamento de uma planta usando essa garrafa aqui. Então aí, às vezes, você vai pensar, não, mas isso aí é uma porquia, é muito simples de fazer, a gente faz, todo mundo conhece. Sim, todo mundo conhece. Mas só que é o seguinte, isso aqui vai ser um sistema diferente nessa planta. Ela vai ser um sistema que eu ainda não vi alguém que tenha feito um sistema desse. Pelo menos eu procurei e não encontrei. Eu fiz e deu muito certo, deu muito bom. Então eu vou passar para vocês. Eu quero falar dessa planta primeiro. Essa planta, ela é a capeba. É a capeba ou a pariparoba, né? Aí você vai falar, puxa vida, mas vai falar de novo nessa planta. Sim, eu vou falar porque essa planta é o seguinte. Essa planta, quanto mais a gente falar dela, é melhor. Essa planta, ela tem um benefício muito grande para a nossa saúde. Ela ajuda a desintoxicar o corpo. Ela atua no tratamento de infecções urinárias. Ela regula o ciclo menstrual, né? Então, a capeba, você faz uma infusão do chá da raiz da capeba, né? Para você passar, como também fazer uma cata, como é que fala assim, colocar por cima da pele para poder auxiliar, você faz o chá, você toma, né? Ele é diurético, então a capeba, ela, muitos falam que ela emagrece, mas não é que ela emagrece, ela ajuda a você no seu tratamento. Então você mesmo que seja uma planta que faz um efeito fabuloso na nossa saúde, mas jamais você deve abandonar o tratamento que você está fazendo. Sempre o médico acompanhando, né? Mas você pode usar a capeba ou a pariparoba, porque ela vai dar uma força muito grande no seu tratamento. Então a folha dela é rica em óleos essenciais e é bastante aromática, e ela deve ser utilizada com cuidado por conta da sua picância. Ela tem uma picância, né? Você pode alimentar dela, você pode fazer ela refogada, ela pode no lugar da couve. Você pode usar a capeba no lugar da escarola, no lugar do espinafre. E ela tem diferentes receitas. E o chá das folhas é bastante utilizado pela medicina popular. Sempre usa bastante. Então essa é a capeba. Eu vou mostrar para você como que você vai fazer com essa garrafa para você enraizar o galho, vamos falar o galinho dela, né? Aquela hastezinha da capeba, como que você vai enraizar. Mas você não vai fazer um enraizamento assim, tipo estaquia. Você vai fazer um enraizamento no sistema de alporquia. Então, mas a alporquia no pé da capeba, você pode fazer, por exemplo, 4, 5 alporquias numa planta só. Ela tem o galho dela, você pode colocar em diversos locais, e uma planta só, um galho só, você pode fazer umas 5 ou 6 alporquias. Somente em um galho da capeba. E eu vou cortar essa garrafa, mostrar como que você vai cortar, e vou mostrar também lá na planta como que você vai fazer. Então vocês vão me acompanhando aí nesse vídeo aí, continua aí que vou mostrar passo a passo para você esse trabalho maravilhoso para você ter suas mudas de capeba ou pariparoba. Caso você não tenha a planta em casa, ou não tenha alguém que tenha e deixa você fazer esse trabalho, você pode também fazer uma muda pelo sistema de estaquia. Ela enraiza muito fácil. Eu vou preparar tudo certinho aqui e vou mostrar para você como que vai ser feito esse trabalho aqui, tá bom? Então vamos lá. Então, continuando aqui, é o seguinte. Essa garrafa aqui, você vai ter que primeiro vai fazer um furo aqui no fundo dela. Isso aqui é bem duro. Então eu vou pegar o ferro de solda, pegar esse ferro de solda, já está aquecido, e vou fazer o furo com ele. Que não fazer o furo com esse ferro de solda. É mais prático. Então nós vamos ter que fazer um furo com ele aqui no fundo, para depois preparar a garrafa para fazer o trabalho nosso lá, né? Então vamos preparar aqui primeiro. Vocês vão acompanhando aí. Aqui para cortar com a tesoura aqui é ruim, porque é muito dura essa garrafa, esse fundo. E aí pode não dar certo. Então fazendo com ferro de solda, vocês vão vendo aí passo a passo como é que é feito o trabalho aí. Porque fica muito fácil depois de você fazer aí na sua planta aí. Tirou fora.
Deixa eu colocar esse ferro de solda para lá. Pôr esse ferro para lá. Então, aí está feito o furo aqui no fundo da garrafa. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos cortar. Bom, primeiro vamos fazer aqui um corte aqui no bico dela. Vamos retirar essa tampa, que é fácil tirar, você pega com um alicate aí, puxou, ela sai fácil. Retirar a tampa e vamos fazer um corte aqui nesse bico aqui, dos dois lados dele. Vamos cortar aqui com a serrinha. Aí, ó. Tá vendo? É por isso que tem que ser feito com a serra. Esse bico dele é duro. Então, se for cortar com a tesoura, pode machucar a mão. Pronto. Aí depois que você fez esse furo aqui, aliás, esse furo não, esse corte, aí você vai fazer o seguinte, você vai cortar aqui a... Vai cortar a garrafa mais ou menos nessa posição aqui, ó. Vai cortar ela aqui. Aí, ó. Cortou ela aí? Essa daqui, aonde você fez o corte, você vai cortar um lado. Você vai cortar até sair, até ele todo, a garrafa toda. Você vai cortar aqui, vai aproveitar onde você fez o corte aqui com a serra. Vai fazer isso aqui, ó. Pronto. Aí você fez isso aqui. Aqui é pelo seguinte, esse corte aqui, segundo corte, é justamente para ela abrir. Aí nós vamos usar ela... Opa! Vamos usar ela nesse modo aqui. Agora aqui nós temos essa outra, que foi feita aqui um corte aqui no fundo. Né? Foi feito esse furo aqui. Então agora nós vamos cortar também de fora a fora, até lá. Vamos fazer isso aqui também, ó. Pegar um lugar mais fácil aqui, ó. Vamos cortar até o final lá. Pronto. Aí foi feito o corte, tá beleza. Aqui tá como que ela vai trabalhar. Ela vai trabalhar, vai ter que fazer isso aqui com ela. E essa outra aqui que nós vamos utilizar também. Agora nós vamos deixar essa aqui... É, um pouquinho mais curta. Cortar mais um pedaço aqui. Eu já devia ter cortado, só que eu esqueci. Aqui nós vamos retirar mais uma. Nessa medida dela aqui, vamos retirar mais esse aqui, ó. Vamos retirar agora mais esse pedaço aqui para ela ficar um pouco menor. Pronto, aí. Já está feita agora essa parte aqui da garrafa, já está pronta. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos até lá na planta, eu vou mostrar na prática lá como que você vai fazer para poder enraizar essa pariparoba, ou a capeba, que seja, como que você vai fazer as mudas dela. Muito simples de fazer, muito boa, e é um sistema inédito. Com esse sistema aqui, um galhozinho dela, você faz 4, 5 mudas. Então nós vamos até lá e vamos dar continuidade lá nesse trabalho, tá bom? Então vocês me acompanham e vamos lá para vocês verem como que você vai fazer um trabalho maravilhoso na sua planta. Vamos lá. Então estamos aqui agora no pé da pariparoba. Então eu vou mostrar para vocês. Eu vou fazer um enraizamento aqui nesse ponto. Eu vou preparar esse ponto aqui para poder fazer o enraizamento. Eu vou tirar um pouco da casca dela aqui, ó. Tirar um pouco da casca, que é onde vai sair a raiz. Então você vai fazer isso aí com a sua planta. Aproveitar que tem já esse galho aqui, nós vamos fazer uma aqui e vamos fazer outra mais embaixo aqui, mais aqui em cima, nós vamos fazer outro enraizamento aqui. Aqui pode ser um aqui, outro mais em cima. Pera, vamos fazer esse aqui de cima primeiro e vamos fazendo de cima para baixo. Bom, então nós falando da capeba, então nós vamos explicar para você para que serve a capeba. A capeba também, ela pode ser chamada como malvarisco ou pariparoba. Então ela tem uma ação anti-inflamatória, ela é diurética, ela é antioxidante. Então ela é muito utilizada como remédio caseiro. Ela é uma planta brasileira, forte potencial medicinal. Então ela tem sido estudada desde a década de 1990. Agora que eu descasquei aqui, ó.
esse daqui. Não fazer aqui, eu vou deixar esse galinho aqui que vai ser para o de baixo. Vou fazer aqui agora, colocar aqui a pet. Então agora que nós vamos usar a pet do modo que nós cortamos, para poder dar certo aqui. Pegar agora, pega um saquinho plástico, saquinho de supermercado aí, ó. Você vai pegar e vai fazer esse sistema aqui, ó. Deixa eu mostrar aí para você como você vai fazer. Vai pegar agora um saquinho plástico e nós vamos enrolar ele aqui para poder firmar a pet. O chá da pariparoba, ele tem propriedade muito excelente, as propriedades. Ela é originária da Mata Atlântica, portanto mais encontrada na região sudeste do país. Então sudeste, justamente aqui na minha região, tem muita pariparoba beirando a mata, porque ela gosta muito de local bem úmido, bem fresquinho, um local assim que não pegue muito sol. Então ela gosta muito desse local. Então elas são poderosas também no tratamento, para ajudar no tratamento para desintoxicar o corpo. Então a pariparoba também, não só as folhas dela que tem, originam o chá, são também ricas em vitamina E. Então o chá de pariparoba, ele tem muitos benefícios e fortalece bastante a imunidade. As folhas dela, que fazem o chá, elas não são apenas antioxidantes, são também antibacterianas. Sendo assim, tem promovido ali o cientista lá, de acordo com as pesquisas, no Japão, comprovou-se que o chá da pariparoba é muito potente no combate de bactérias. Ela fortalece a imunidade e protege o organismo contra a doença. Quantas mudas dá para fazer numa planta dessa, né? Aqui, ó. A garrafa que foi cortada naquele sistema. Agora nós vamos colocar ela aqui, ó. Mesma coisa. Aí. Eu vou passar agora o barbante para ela não abrir na hora de colocar a terra. Terra bem úmida, bem molhada, o substrato bem úmido. Aí que depois você não precisa estar molhando todo dia, não. E às vezes nem precisa molhar, viu? Deixa aqui durante aí uns 30 dias. 30 dias para que ela venha a criar raiz nesse ponto. Aí quando ela criar a raiz, aí você vem e vai cortando. Vai tirar aqui uma muda, aqui outra muda e assim por diante. Aí, ó. Então aí tá pronto aqui, ó, tá vendo? Como é que ela vai ficar aqui? E quando ela enraizar, a gente já percebe a raiz, aparece aqui na própria pet, aqui você já vê quando está enraizada. Então aqui tem uma aqui, foi a outra mais em cima, e a outra mais lá na ponta. Então é só que eu fiz três enraizamentos aqui, poderia ter feito mais para baixo. Mas aqui eu vou deixar esses três aqui. Agora vamos aguardar, aí depois eu estarei mostrando o resultado. Aqui já tem outra muda muito bonita aqui também. Então tá aí já feita as alforquias aqui no pé da pariparoba. Agora nós vamos aguardar aqui a média de 30, 35 dias aí. Ela já vai estar com raiz. Aí eu vou estar cortando os galhos aqui e mostrando para vocês aí o resultado, como que ela ficou. Então faça isso aí que você vai ter suas pariparobas tranquilamente aí, desenvolvendo mais mudas da pariparoba. Tá bom? Então até breve, se Deus quiser, com mais um vídeo. Mais uma dica para vocês. Até lá. E você que não se inscreveu, aproveita, se inscreva no canal, dá um clique aí no sininho para você ir recebendo todo o resultado, todo o meu trabalho aqui na chácara. Até breve, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Até lá.